já fez com os professores chineses mesmo. Sim, Os chineses, eles são outro nível. O asiático, na verdade, o asiático, de forma geral, eles são outro... é uma Como cultura pode, né? diferente, né? Eles são muito outro nível, aquela turma ali. Tudo que eles fazem parece que eles são de outro planeta, Eles são parece. de outro planeta, eles respeitam o processo natural. Eles são muito avançados, parece, em tudo que eles fazem. Eles não são tão avançados, eles seguem um padrão natural. Então não existe avanço, existe respeito a processos naturais, existe conhecimento de processos naturais.